aí, rapaziada, bom dia. Tô me preparando para mais um dia de pesca. Hoje novamente de mergulho. Fui ontem mergulhar, hoje estou indo novamente. E o Thiago Rodrigues me pediu para fazer um vídeo mostrando as embarcações da gente aqui, né, na nossa região. Eu sou de Itamaracá, estado de Pernambuco, uma ilha. E a embarcação mais comum daqui é barco e jangada, né? Tem uns pescadores saindo aqui para pescar que vão de linha. Aí ele pediu para eu fazer um vídeo da jangadinha que eu pesco. A minha jangada é essa aqui, ó, Nayara, tem 5,5 metros de comprimento. Ela é fabricada de isopor, de madeira. Feita de madeira, é cheia de isopor, né? Um motorzinho de 13, o motor é esse aqui, Thiago, de 13, de HP. É esse motor que eu falei para você que é muito econômico. Eu tenho uma gasolina, agora eu comprei esse a diesel, porque é possante e muito econômico. Tá vendo a jangadinha? 5,5 metros, fica bem boiada. A gente deixa ela ancorada, mas sempre bota para cima nos rolos, porque ela não é fibrada, para não chupar muita água nem pegar sujeira embaixo. Beleza? Estou me preparando, vou sair, né? Vim buscar já ela, tá dentro da água, vim buscar ela. Vai mais um dia de mergulho, beleza? E é essa aí.